Seguinte, galera, assisti um vídeo do Henry Bugalho em que ele estava comentando duas falas de pessoas que estavam defendendo pontos, né, vamos dizer assim, autoritários, e ele repudiou os dois pontos. E qual é o problema disso? Por que eu estou fazendo esse vídeo? Porque o Henry, ele cai naquela idiotice, naquela babaquice do que ele faz, né? Que ele acaba caindo no paradoxo da tolerância. Desculpa, não é o paradoxo da tolerância que é idiota, tá? É as pessoas que caem no paradoxo da tolerância que são idiotas, beleza? Por quê? Porque você tinha fala de uma empresária nazista que estava chamando as pessoas para as ruas para morrer, né? Colocando essas pessoas em risco, porque nós estamos em meio a uma pandemia. E o que acontece? As pessoas que quisessem ficar em casa para se proteger, ela defendia a estigmatização dessas pessoas, né? Tipo, é surreal, cara. E do outro lado, você tinha um promotor que estava defendendo, né, a prioridade no atendimento de pessoas que querem se proteger, né? No, ao contrário das pessoas que querem, né, que as pessoas morram. No caso, os empresários aí que estão sendo contra a quarentena e tal. Então, no meu ponto, não existe paralelo entre esses dois. Eu assim, o paralelo é a violência contra pessoas, né? Por negar atendimento é uma violência, e é sim. Porém, a gente pode fazer um paralelo com a criminalidade. Vamos pegar, por exemplo, um sequestrador. Um sequestrador pega uma pessoa e prende ela pra arrancar dinheiro dela ou qualquer coisa, sei lá, fazer um mal físico pra essa pessoa. O que é completamente diferente de um policial que prende, ou um juiz, né, que manda prender uma pessoa por ela ser criminosa. Você pode ver, a prisão é a mesma coisa, só que os motivos para essa pessoa estar presa que são diferentes. E se você não perceber, se você não atentar para os motivos da prisão daquela pessoa, você acaba caindo no paradoxo da tolerância, que é o quê? Tolerar os intolerantes. E aí, mano, você tá ferrado. Beleza, galera? Valeu. Até a próxima aí.